Oi, pessoal! Que tal a gente brincar de adivinhar qual é o animal que tá fazendo esse barulhinho? A tia vai colocar o som e vocês vão tentar adivinhar. Vão falar bem rápido. Olha só umas dicas. São animais grandes, pequenos, com 4 patas, com 2 patas, que voam, que andam, que pulam, com penas, com pelo. Então vamos lá? Preste atenção, escuta. 1, 2, 3, valendo! Isso mesmo, é um gato, um gatinho. Agora escuta esse outro aí, vamos lá. Uma vaca, parabéns. Para você que não acertou, preste atenção que no próximo você vai acertar. Ó, isso é muito fácil. Um cão, um cachorrinho, muito bem. Agora esse outro. Tem gente que vai falar jumento, tem gente que vai falar um burro, mas a tia vai, certo, aceitar. Muito bem, vamos lá para o próximo. Um sapo, parabéns, garotada. Vamos lá? Um bode, um bode. Ah, agora ficaram com dúvida, não é? Mas é um macaco, um macaquinho. Próximo. Ah, esse foi fácil. Um lobo, muito bem. Também muito fácil. Um passarinho. E esse tá acabando já, olha lá. Não sabe? Um peru. Parabéns. Para quem não acertou, ó, você já acertou antes, então nem fica triste. Agora o último som. Que animal é esse aí? Uma galinha! Muito bem! Espero que vocês tenham gostado, se divertido. A tia curtiu bastante, certo? Um beijo da tia Alexandra. Até a próxima, gente!